O caminhão vai lá cortando todo mundo. Bairro Restaurante Nordestino. A gasolina não é muito boa não, viu? A moto bateu o pino ali. E ela tem muitas lombadas. Olha onde tem um aqui. Sabor do Campo. Cenzão tá bom demais. Cenzão já ativa o ar-condicionado do blusão. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Só não engata ré, viu? Ele pediu pra passar, acredito que ele tá com problemas mecânicos. Lombada no meio do nada, velho. Aqui, ó, você não vê uma. Tem alguma coisa lá na frente. Chácara Coco Verde. Vende-se. Será que tá vendendo a chácara, rapaz?
pelo menos dessa distância aqui não dá pra sentir cheiro nenhum não do caminhão. Que capial! Aqui vende plantas. Aquilo é uma hortênsia? Será que a hortênsia... você consegue cultivar a hortênsia aqui com o clima do Nordeste? Como aqui é uma região de serra, pode ser que sim. Ali dá pra... tem permissão para ultrapassar, mas não dá. Tem muito carro vindo ao contrário. Então vamos de boa. Olha, construção linda aí. Isso é só a entrada, né, do condomínio. Campo grande. Que negócio chique. Vou dar um salve pro Adenilson, Zona Sul. Cara das arrancadas noturnas de Twister. Alegru, salve. R Silva 013, salve. Eu Clebson Barro, salve. Laranja Mecânica, Alien Motos, salve. Às vezes dá para ultrapassar, mas você fica meio cismado. Não gosto de ultrapassar em descida. Aqui é uma descida. Descida, muita gente se aventura, mesmo não tendo potência, aí às vezes nem olha pelo retrovisor. Aí acaba pegando você de surpresa. Piadinha pra ver se tá gravando. Olha aí o rio. Será que é o Capibaribe? Ou é o rio Ipojuca?
Cadê o Clebson? Eu vou lá. Oxe, eu ia passando. Sete, oito, nove. No GPS, tava 3 km pra frente. Eu nem olhei a placa ali. Dá teu salve. Dá teu salve. Aqui é o Palhoça. Palhoça da Pamonha. Show de bola, meu velho. Olha a máquina de Euclebson aí. Show.